rane hahuhu si loron ronon luresin ida to loron ronon luresin hak bulan November tinan lima dua ronon luresin roa. O iniciativa hu si sua excelencia Presidente Republika Dr. José Ramos Horta podi esplora identidade kultura no turismo iha atau no hasae kreatividade joven siranian iha arte no kultura no sosialisasaun kultura baserasaun fohon sira. Objetivo hu si tenia festival irene maksaida. Primero, ita hakara esplora no promove identidade kultura no turismo iha atau. Segundo, hakara hasae kreatividade joven sira iha arte no kultura. Terceiro, halo sosialisasaun ba identidade kultura ba zerasaun fohon sira. Tebo sira oi akompanya ite munisipu ida ida, ne memang hatulu nina diferensia ida ida. Ida ne pra ita hototu, mosti hatene mak ita belharubi dina identidade dina kultura. Promove turismo, promove ekonomia. Dr. Azevedo Lourenço da Costa Marçal, um dos sete gabinete primeiro-ministro, no coordenador comissão organizadora para o festival NEI, há muito com o povo no Lenai e Natauro, sim, sua excelência presidente da República, Dr. José Ramos Horta, ou comitiva ou cultura atauronia. Sua excelência presidente da República, Dr. José Ramos Horta, no excelência primeiro-ministro, general Tauro Natanrua, há muito com a delegação internacional Sira, oficialmente lança o festival música na cultura e a Atauro. E o lançamento e abertura, né? Administrador do município de Atauro, Sr. Domingos Soares, agradece ao Estado Timor-Leste e ao município de Atauro por realizar o festival. Né? A mim agradece ao ANTBES, a sua excelência presidente da República, o primeiro-ministro, Nelaran Luak, onde decide o festival música e cultura realiza em Atauro. Festival Irene, no dar evento bom Tebes da Huluknian, nebe realiza em município de Atauro, a foi na fila Khan. Husi posto administrativo. Atividade ia festival nema kanesa, música instrumental tradicional, dança tradicional, aigna nui, sorutais, aian tradicional, exposição pintura, marsa morador sira, adventure challenge, música coremetan, corrida bicicleta BMX, corrida row, nonanitasi. Ia evento ne, comunidade ataurumos agradece tebes, tamasira ne produto local sira, e tam folindea. E a Fatin Hanesan, Sua Excelência Presidente da República, Dr. José Ramos Horta, agradece, no congratula ao povo Atauro. Reunirne oportunidade de atever para problemas vendidos no fim de lava e de colher, pele, entra solução. Atividade, competição, corrida, beiro e a festival música no cultura e ator. Ao haver esse bagulho, o governo já tem um pouco de ator, completamos o festival e a vontade que abre o ruído, ele realiza tanto o festival de ator. Atividade corrida verone faz parte de tolo macanese. Corrida vera feto deve composto si emana in tolo o distância metro ato sua limanulo. Corrida vera mane categoria roqui emana in tolo. Corrida vera mane categoria robot emana in kitu con distância metro ato lima. Feira libro e a festival musica no cultura e a Atauro. Sua Excelência, Primeiro-Ministro, entrega prêmio para Manana em corrida bicicleta BMX. O Nelos é um prêmio para ele. O reconhecimento para ele, meu esforço para ele. E espera que o esforço está fazendo. A Bombeirua se mantém e dentro uma e a Zile e a Mata de Vendê. Para ele, muito. Para ele, muito. A melhor só para ele, muito. Corrida bicicleta mas sai nessa atividade complementar de neve realiza e atau.
Atividade loron ikus ia festival nema kuda ai mangrove ia tas ibu atauro. Pesta nasional musika no kultura ni halo ni atauro. Ia de alen de kuda ai ia ser sama dansa musika sama de. Ne buhin loron ikus ni de pana ro atividade kuda ai parapa ni de nya sinal importante ter tebe atuita ada itenia ambiente. Objetivo husi festival ini podi promove kultura no ambiente turismo Timor Nian ia Ilha Atauro.